honestidade. Se fosse uma pessoa, com certeza seria criança. Eu acho que, tipo, esconder, mentir é muito feio. Quando eu acho alguma coisa no chão, eu devolvo ou acho o dono, né? Se eu não souber quem é. E muitas vezes a vida nos cobra honestidade. Pra mim, honestidade significa tudo, porque eu acho que se uma pessoa que a gente conhece não tem honestidade, a gente não pode confiar nela. Porque como que a gente vai confiar, contar nossas coisas e algumas novidades nossas pra uma pessoa se ela vai contar tudo? Então não vale contar o segredo da colega. Não, não vale. Tem que guardar. Ser honesto é ser verdadeiro, até mesmo quando erramos. Eu já menti, mas depois eu contei a verdade. Você se arrependeu e falou a verdade? Sim, porque eu acho que quando a gente mente, a gente tem que contar depois a verdade que a gente se arrependeu. Seja honesta, você já mentiu alguma vez na vida? Com certeza, várias, mas eu me arrependo muito, tento ser a pessoa melhor. É por aí, né? Se arrepender do errado. Sim, com certeza. Mas e se alguém der o troco a mais? Ah, eu acho que eu falo pra ela que é engano e que, como eu posso explicar, pra ela pegar de volta, por causa que eu não preciso daquilo. Ela precisa mais do que eu, por causa que eu sou uma criança, ela tá trabalhando duro por aquilo. Agora o papo é com os maiores, 15, 16 anos. Vamos debater o outro lado da moeda, corrupção. Absurdo. O dinheiro que eles têm que usar na economia, no país, eles usam pro próprio interesse? Isso é absurdo. Não tem necessidade, cara. As pessoas já têm o salário delas, por que elas vão tirar do bolso das outras pessoas que trabalham tanto, pagam tantos impostos pra colocar e, tipo, pra ter confortos que elas já têm com salários tão altos, entendeu? E pra mudar isso, só mesmo tocando no assunto. É você fazendo palestras, explicando os colégios como aqui, explicando para as pessoas que não têm acesso, que elas vão entender que alguns atos não estão certos, não condiz com a sociedade que nós vivemos. Por exemplo, em sala de aula, você deixa um lápis cair ou uma borracha, às vezes assim, uma pessoa cai lá do outro lado da sala, aí uma pessoa pega, não pergunta, acaba tipo pegando. Eu acho que isso também seria um ato de corrupção. Furar a fila do lanche na cantina, porque a fila fica muito grande, muita gente acha que não precisa pegar a fila e já vai direto, acaba furando a fila. Então, eu acho que isso acaba sendo, tipo, com todo mundo da sociedade do colégio. Pensando nessa mudança tão necessária, o Ministério Público teve a iniciativa de criar um concurso que vai estimular as boas práticas, a honestidade. O projeto #NãoÉVantagem já existe na rede pública de ensino e agora vai se estender também para as escolas particulares. A ideia é que o estudante reflita dentro da escola que os pequenos atos de corrupção são atos de corrupção e que, como tais, eles devem ser evitados. É importante que eles levem essa reflexão para dentro de casa, para a vizinhança, para que todos adiram essa ideia e que esse consenso seja cada vez mais difundido para a gente provocar as mudanças que a gente espera no nosso país e na nossa cultura. Vai ser assim, o aluno tem que gravar um vídeo de no máximo um minuto, do celular mesmo, mostrando atitudes bacanas que merecem ser compartilhadas ou o contrário, atitudes erradas que não contribuem com a vida em sociedade. Por exemplo, não custa nada jogar o lixo no lixo. Tomou o café? Leva de volta para a cantina, deixa a mesa aqui organizada para o próximo que vai lanchar. Serão avaliadas 7 categorias entre alunos do 6º ao 9º ano do ensino fundamental e também alunos do ensino médio. Agora deixa eu ir lá, vou devolver a xícara que não é minha, mas fazendo minha parte. Nós precisamos formar uma sociedade melhor e não há espaço melhor de formação de uma sociedade do que dentro da escola, engajando professores, a comunidade escolar, a família, né, e todos envolvidos em que a nossa sociedade possa evoluir quanto a essas questões que são tão caras, tão importantes. Todos deveriam ser honestos e não roubar, não, mesmo que seja pouco, não fazer coisas erradas.